Muito bem, hoje eu trago mais um capítulo aí dessa história, né, de conexão com as flores, né, em Florianópolis, que deu início aí às essências florais do sistema magia de Devanisha. Eu sou Devanisha, para quem não me conhece, trabalho com essas essências desde 2017. Hoje eu contei um pouquinho dessa minha história de iniciação no canal do YouTube. Assistam lá quando vocês puderem, para conhecer um pouco mais do que foi esse trabalho, né, de iniciação. Sob a guiança aí de Lakshmi, por isso eu trouxe ela aqui hoje, porque eu percebi que eu não falo muito sobre o DNA dessas essências, né? Elas trazem uma conexão muito grande com a minha ancestralidade. E Lakshmi é realmente a essência de quem eu sou, né? E por isso eu vou até criar aí um novo vídeo onde eu vou explicar como é que se deu esse nome, né? Anisha, que está conectado com Lakshmi. Gente, essa essência, ela tem uma conexão com Lakshmi porque ela fala sobre Ganesh. A flor de acácia, a chuva de ouro, é uma flor muito, muito abundante e, como toda árvore de acácia, nos traz uma conexão muito forte com Deus, com o misticismo, né? Com o místico. Por quê? Porque muitas religiões, inclusive de várias origens, trabalham com a energia dessa árvore como uma fonte de comunicação com o divino, tá? Quando ela se apresentou para mim, que foi uma das primeiras essências, eu já estava muito interessada em colher uma essência de acácia, de uma árvore de acácia. E coincidentemente, eu conheci alguém que tinha uma acácia no jardim, que não era a mesma chuva de ouro, mas que era uma espécie de acácia que me despertou um desejo muito maior ainda de fazer uma essência floral, tá? Eu comecei a pesquisar, eu ouvi a história dessa pessoa que tinha essa acácia, tá? Eu vou compartilhar com vocês porque eu acho que é importante para esse processo. Embora como eu falei, essa árvore de acácia que estava no jardim dessa mulher não fosse a mesma que se abriu, né, ali no meu jardim da minha casa, inesperadamente, tá? Porque eu não sabia que tinha uma árvore de acácia ali, na verdade. E de repente eu me vi rodeada de flores de acácia, chuva de ouro. E entendi que realmente essa era a acácia daquele momento, né? A acácia que eu precisava me conectar, tá? Mas entendam que existem várias espécies de acácia, e inclusive eu tenho pelo menos 3 já no meu sistema floral, mas essa ela é muito, muito importante para o meu sistema. E eu vou contar por quê. Então a história, ela começou de conexão com a Cássia, ela começou porque eu sempre tive uma atração muito grande com o lado místico, com o lado oculto das coisas, não a religiosidade, mas com o lado que vai além, com esse olhar que vai além, né, do que a gente consegue perceber no físico. E aí, um dia, né, eu e uma amiga minha estávamos apaixonadas por uma casa, né, que existe lá na Lagoa da Conceição, que parece um templo. E a casa estava à venda, né? Eu conhecia, ela conhecia muito bem a dona da casa. Então nós fomos lá e ouvimos muito da história dessa mulher, que é uma artista. E ela, por muitos anos, ela trabalhou com arte e
por algum motivo, que eu já não me recordo bem, né, algum trauma, ela parou de produzir arte. Então, desde quando ela parou de produzir a arte, a árvore dela secou. E a árvore que ela tinha nesse lugar, que era muito especial, era uma árvore de acácia. Nós ficamos muito impressionadas, né? Não só com a casa, que é um local que eu adoraria poder ter condições de morar, porque realmente é muito lindo. É muito linda, né? Ela tem um espaço como se fosse um farol, assim, é uma casa muito interessante, realmente. E eu senti uma conexão ali com essa falta de abundância, né? Não só da minha parte não poder comprar a casa, obviamente, mas também com a falta de abundância no sentido de não estar florescendo, de não estar entregando para o mundo o que a gente veio entregar no caso dela, né? Da dona da casa, e da casa também não servia um propósito lindo, né? Podia ser um espaço de cura muito potente. Então, como eu disse para vocês, eu estava procurando uma flor de acácia e de repente eu vejo na minha janela da minha sala e do meu quarto ser inundada por essas maravilhosas flores. E claro, né, eu fui buscar um vaso especial, desculpe, um recipiente para colocá-las, porque eram muito grandes, né? E atrás eu fui desse vaso e fui me deparando com sinais. Foi aí que eu fui começando a depurar recebendo mais e mais orientações em formas de frequências, e eu comecei a entender que eu tinha que trazer uma energia junto com essa flor que já era em si, por si só, potente, né? Que trazia essa conexão com o sagrado, com o místico, com a fonte de luz, né? Porque ela parecia realmente assim, era uma coisa muito louca, é uma coisa muito, muito potente. E eu falei, tá, mas eu não tô entendendo bem, né? Que é isso. E comecei essa busca por esse recipiente onde colocar as flores. Eu comecei a entrar em algumas lojas, né? E comecei a ver muita imagem de Ganesha. Ganesha, se não me engano, esse Ganesha foi o que o meu ex-namorado me deu. Não lembro bem na realidade, mas que ele gostava muito de Ganesha e me falava muito, né, que ele esteve na Ásia. E então ele também era jogador de pôquer, então era muito importante para ele ter essa conexão com Ganesha, né, para ganhar assim nos jogos. E eu achava sempre muito curioso, né? Para mim era um símbolo interessante. E eu comecei a me deparar muito forte com esse simbolismo de Ganesha, né? E eu lembro que também eu comecei a sintonizar, eu comecei a realmente a receber sinais, mensagens que eu deveria trabalhar com a energia do número 9, né? Número 9. E começou a ficar muito claro para mim, né, através das coisas que iam acontecendo quando eu ia entrando na loja, que eu realmente tinha que usar o número 9. Número 9, o que é o número 9, né, gente? Gente, essa é uma história um pouco longa, tá? Talvez eu vou subir ela por completo lá no YouTube. Então, se vocês interessarem, né, vai ficar lá, porque eu acho que é importante. Tem uma conexão muito grande com Lakshmi, né? Então, o número 9, aí tem uma outra história que tem a ver com o fato de eu ter sido apresentada ao Enneagrama através de uma prima querida que trabalha com autoconhecimento e que conhece muito bem o Enneagrama e que me deu, na verdade ela me emprestou um livro onde falava justamente sobre o Enneagrama em inglês. E eu tinha um certo conhecimento sobre essa ferramenta de autoconhecimento, mas eu não tinha a profundidade do que era.
E ela me dizia sempre, esse trabalho ele é muito profundo, ele vai muito além da personalidade, ele vai atrás, né, não só dos comportamentos, mas das motivações e etc e tal. E eu nunca realmente me dei conta que, né, não levei muito a sério. E essa energia começou a se apresentar do 9, do 9, do 9, do 9, do 9. Então eu acabei, né, por entender que o que eu tinha que fazer com essas essências florais era justamente lapidar o humano, trazer o divino e trabalhar libertando o ser desses obstáculos nesse caminho de volta para a essência, né? Que as essências florais elas falam da essência do ser humano, da essência divina, da essência de luz que todos nós temos. E que Ganesha, na verdade, era uma grande força, é muito além do dinheiro, que simboliza a abertura de caminhos. Ele vai liberando, vai tirando os obstáculos para esse caminho do meio, que é essa integração no masculino e do feminino. Então, eu fui tendo todos esses ensinamentos, né, no meio do caminho, né, fui me conectando e trouxe e ancorei a energia de Ganesha, sem saber que Ganesha era um dos maiores, né, na Índia, sempre trabalhado na Índia, a energia de Lakshmi com Ganesha, nunca é abundância sem amor, nunca é realizada, né? Então, eu comecei a entender que realmente eu tinha que trabalhar, né, ancorando a energia dessa flor com a energia de Ganesha, que é a energia do masculino. Inclusive, a Cássia, a chuva de ouro, faz parte da jornada de conexão com o nosso lado masculino, porque ela traz uma energia bastante solar, bastante positiva, e também de conexão com a fonte, de conexão com os nossos recursos e também de abertura para receber as bênçãos da terra, né, da mãe terra. E é um equilíbrio, né? É o trabalho do equilíbrio entre a gente dar e o receber. E quando a gente tá numa energia feminina, às vezes, que era o meu caso, né? É o caso de muitas mulheres, a gente se dá muito e a gente recebe muito pouco. A gente tem uma certa arrogância, orgulho, né? De que não, eu não preciso. E na verdade, tudo tem que estar em equilíbrio. Assim como eu dou, eu também tenho que saber receber, né? Então, através do uso dessa essência, eu fui entendendo que realmente ela traz a gente para um espaço de reflexão, para voltar no caminho, para abrir os obstáculos. As pessoas que tomam essa essência, devido à minha conexão com a conexão que eu fiz com Ganesh e a conexão que eu fiz com Lakshmi, trazem muito abertura de trabalhos, né? Toda vez que você não tá tendo dinheiro na sua vida é porque você não tá explorando os seus recursos, os seus dons, os seus talentos de alguma forma, né? Não tá usando tudo que você é capaz de usar. Então ela começa a abrir o caminho e começa a chegar a oferta de trabalho. Então, assim, a abundância vem, mas ela vem através também de uma ação, né? E ela só facilita que chegue e você tem que fazer a sua parte aí trabalhando, né? Não é uma abundância que ela cai do céu, mas a gente precisa, né, fazer o trabalho, né? E eu acho que é uma coisa que muitas vezes na espiritualidade as pessoas falam em manifestar, manifestar. E é verdade, a gente consegue manifestar quando a gente se alinha com o nosso propósito, com o nosso a gente desbloqueia algumas crenças internas, mas existe também uma entrega, né? Uma entrega do que a gente veio fazer, né? A gente recebe e é aquela coisa, é uma via de mão dupla, né? Então, a energia de Lakshmi então aqui ela é fundamental para a gente entender a potência da Cássia Chuva de Ouro. Tá? Eu vou falar mais sobre Lakshmi, sobre a essência de Lakshmi. Na verdade, é um elixir que eu fiz,
que tem muito a ver com esse espaço de acolhimento do feminino. E porque, então, uma vez ancorada essa energia do feminino, a gente pode finalmente abrir as portas, né, da esperança, porta da abundância na nossa vida.